principalmente aquela área dos brinquedos ali, nós tínhamos, fizemos diversas manutenções já, e seguidamente nós tínhamos alguns problemas. Como é uma praça bastante utilizada, né, pelas crianças, ela acaba se danificando, né, acaba tendo alguns problemas muito rotineiramente. E há algum tempo nós já vínhamos conversando e alinhando essa reformulação, digamos assim, daquele espaço ali dos brinquedos para proporcionar então melhor qualidade aí, tanto às crianças que vão lá, né, e deixar mais tranquilo também os pais dessas crianças que levam eles para brincar naquele local. Então ali nós vamos ter uma substituição dos brinquedos, provavelmente nós, tirando aqueles brinquedos, vamos fazer alguma reforma e colocar em algum outro lugar, né? Mas ali nós teremos então brinquedos novos, um playground inclusivo. O valor total da obra que foi para licitação já essa semana é aproximadamente R$175 mil, onde será substituído então esses brinquedos e também será feito um piso novo naquele local. Acredito que a comunidade já vinha algum tempo solicitando isso, só que nós realizávamos as manutenções e notávamos que ela durava muito pouco tempo, né? Eu mesmo como secretário de obras fiz algumas vezes manutenções nos brinquedos, mas pelo uso e também muitas vezes a gente acaba vendo que em horários fora do horário onde as crianças brincam, a gente vê jovens maiores lá subindo em cima, né? E acabam danificando. A população solicitou e nós vamos fazer essa substituição completa dos brinquedos lá na Frei Mateus.